Vamos falar de educação? Os candidatos do ProUni que não foram pré-selecionados em nenhuma das chamadas do programa Universidade para Todos tem até hoje para participar da lista de espera. Glauco de Queiroz tem os detalhes para a gente. Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. É isso, né? O prazo se encerra hoje. Para entrar nessa lista de espera, né? o estudante deve manifestar interesse lá no site acessounico.mec.gov.br. Né? Os resultados da lista de espera serão divulgados no dia 3 de outubro. E a etapa de comprovação de informações para os selecionados nessa etapa será de 3 a 7 de outubro. O ProUni é um programa de acesso ao ensino superior que oferece bolsas parciais e integrais em instituições particulares. Desde a sua criação, nem né, mais de 3 milhões de pessoas foram beneficiadas. E nas duas edições deste ano, o ProUni eh, já concedeu cerca de 460 mil bolsas parciais e integrais. Para participar, o candidato deve né, comprovar renda familiar bruta mensal por pessoa de até 1,5 salário mínimo, isso para a bolsa integral. Já para a bolsa parcial, a exigência é de até três salários mínimos. Renato. Eu volto com você. Tá certo, Glauco. Obrigada pelas suas informações.